Fala pessoal, tudo bom com vocês? Hoje estamos aqui para ver um vídeo do Hammett ARL, aprendendo. Aparentemente eu não aprendi, não é mesmo? Aparentemente eu não aprendi mesmo. Aprendendo a ser invencível com hora de aventura. Vamos nessa. Eu já rolei muito no começo desse vídeo. Fala rapaziada, hoje a Fala. gente vai analisar um episódio de Hora de Aventura chamado Jake o Tijolo. Não é um episódio de Jake várias Tijolo, acho que eu já aventuras, vi. ou um episódio em que eles enfrentam muitos monstros, mas é com certeza um dos mais diferentes que a gente tem na Ah, já série sei qual que inteira. é, Eu tá. diria que até é um risco fazer esse tipo de É um episódio, que o Jake mas vira um nesse caso tijolo. deu muito certo, porque algo que era pra ser simples e diferente se tornou uma história de inspiração. O episódio começa com o Finn seguindo o mapa e tentando acertar essa maçã comida na cesta de árvore, que no caso ele erra. Até que após passar por alguns cenários, ele encontra essa casa meio destruída, que é onde o Jake tá, fingindo ser um tijolo. O Finn pergunta como tá a experiência de ser um tijolo e o Jake dá essa risada aqui. Mostrando que talvez a experiência não seja tão saudável assim, mas que mesmo não sendo uma boa experiência, é o que ele quer fazer. Desde que eu era pequeno, eu queria saber como é ser tijolo de uma casa de tijolos quando a casa de tijolos cai. E essa casa vai cair. Ele tava ali meio que uma espécie de meditação, só esperando a casa cair, para sentir como é ser um tijolo em uma casa de tijolos que desmorona. Nessa parte eu interpreto que ele tá meio sem sentido de vida e por isso ele quer fazer isso. Talvez ele queira sentir alguma coisa, talvez ele esteja um pouco perdido e é provável que após essa experiência ele se reencontre. Por algum motivo, eu sinto que o Jake, nessa parte, não queria ser ele mesmo. Talvez por conta do episódio passado, que eu ainda vou fazer um vídeo. E naquele momento, ele só queria tirar um retiro sozinho em uma parte do mundo, sendo algo que ele não é. E muita gente faz isso, tem muita vontade de se retirar para outros lugares, como se toda a culpa de algo ter um significado ruim seja do ambiente. Mas as pessoas se esquecem que conseguem a qualquer momento se retirarem em si próprias. E que este sim é um verdadeiro retiro. E que isso sim está em seu poder. Mas por Sim, enquanto, se a eu não me gente tenta ficar engano, só. um bom jeito de você ali que se retirar para pensar e tal, acho que é um tipo de meditação, né? Que tipo, existem vários jeitos diferentes para você. Isso é o que eu acho, né? Existem vários jeitos de você meditar de certa forma, né? Igual, por exemplo, tem gente que medita de acordo com algumas religiões, como por exemplo, tem meditação do budismo, tem por exemplo a meditação em Deus, que é mais do cristianismo, né? Tem uma meditação que é mais você não pensar em nada, né? Tem a meditação que você simplesmente para, não pensa em nada e se foca só em se concentrar e relaxar, né? Tem meditações também que serve para você só relaxar, né? Que geralmente é essa que você não, se você não se concentra em nada, só relaxa, dá uma respirada assim e tal, só para dar uma relaxada, né? Eu acho que isso é um bom jeito, assim, seja como for que você estiver fazendo para poder meditar, né? Se você estiver meditando para o budismo, se você estiver meditando para Deus do cristianismo, se você estiver meditando para nada, eu acho que é um bom jeito de você parar um tempo e relaxar, né? Que eu sei que tem gente que eu acho que faz isso toda manhã, eu acho, assim, ele acorda, aí ele ou na própria cama mesmo, ou vai para um quartinho separado assim, vai lá, para, dá uma meditada e tal. Eu sei, por exemplo, dos que eu já fiz, né? As que eu já fiz foram só duas, que foi a meditação de não pensar em nada e a meditação em Deus, né? Que tipo, a meditação em Deus, você vai para um quartinho separado assim e você só fica um tempinho ali, fica meia hora ou talvez uma hora, sei lá, orando ali, falando com Deus, você e ele sozinho. Ou então a meditação em nada, que você fica ali uns 10 minutinhos ali, você senta, sabe, tipo, você não pensa em nada, a única coisa que você pensa é só relaxar, fazer mais nada, é só isso. Um silêncio total, só pra fazer isso. E acho que é por isso que a galera prefere fazer de manhã, porque geralmente é onde tem um silêncio, tipo assim, umas 5 horas da manhã, não vai ter uma galera correndo de carro na frente da sua rua. Eu acho, né? Mas é uma boa fazer esse tipo de meditação. Eu tenho que voltar a fazer esse tipo de meditação, porque dá uma boa relaxada mesmo. Talvez acordar cedo e fazer uma meditação na cama mesmo é uma boa. Com essa concepção de que ele preferia ser qualquer outra coisa além do Jake, o cachorro, naquele momento, e decidiu ser Jake, o tijolo. E logo após um breve diálogo entre o Finn e o Jake, o Finn vai embora e deixa um walkie-talkie no chão para eles se comunicarem. O Jake não curte muito isso, já que tijolos não se comunicam, mas ele não pode fazer muita coisa naquele momento. Tá bom, eu vou voltar a ser um tijolo.
Depois de um tempo, um coelho aparece bem em frente a ele e começa a cavar uma cenoura. Até que um cervo chega, come a cenoura e o coelho se assusta, indo embora. O Jake até comenta que apesar do cervo não ser um perigo real para a vida do coelho, ele ainda tá acima na cadeia alimentar. E por instinto, sente-se na posição de assustar o coelho. Então, tá. Apesar dele ser uma falsa ameaça, ele ainda assim é uma ameaça. O Finn interrompe a narração do Jake falando pelo altar. É uma ameaça porque o coelho não sabe que o cervo consegue fazer. O que o deixa bem irritado, já que ele queria ter uma experiência solo e desconexa das outras partes da vida dele. O coelho é irrelevante comparado à experiência do tijolo. Opa. Foi mal, cara. Esquece o coelho. Essa frase me mostrou que por mais que ele tentasse separar o Jake do tijolo, não adiantava. Então, ao mesmo tempo em que ele estava experimentando o seu tijolo, ele ainda era o Jake narrando os acontecimentos da vida de um coelho. Isso ele fez pra si e pra mais ninguém. O que me leva a pensar que talvez ser um tijolo naquele momento nem fosse tão importante assim. Mas o simples fato de que o Jake estava sendo obrigado a ter outra experiência que não fosse comum à vida dele já fazia tudo aquilo valer a pena. Isso mostra que não era sobre ser diferente, mas sobre observar a si mesmo. Enfim, chega de brisar. Nessa parte do episódio, o Jake narra o dia enfim chegando ao crepúsculo e a noite devorando toda a luz que se restava, fazendo com que o coelho e o cervo fossem dormir. E ele encerra a narração com a frase que mais me pegou nesse episódio. E assim termina o dia do nosso antigo vilão que desaparece em uma moita de árvores. Talvez pra sonhar com as batalhas fúteis de amanhã. Por que será que ele acha as batalhas do cervo tão fúteis? O Jake é um ser sábio que não atribui mais significado às coisas do que elas realmente têm. Mas então por que que ele adicionou o adjetivo de fútil às batalhas do cervo? Talvez porque ele entenda que todas as batalhas são fúteis? Ou porque ele pensa sobre a brevidade da vida? Talvez ele pense sobre como todas as coisas serão esquecidas. Pode ser que pense sobre como ele mesmo será esquecido e que... Ou talvez porque as batalhas que ele enfrenta, as batalhas que ele tem na cabeça dele são as batalhas que ele faz mesmo contra os monstros, contra os inimigos dele e tal. E aí a batalha entre um cervo e esse coelho que teve ali, né, uma batalha assim, pra ele foi algo fútil porque geralmente não aconteceu nada. E talvez não vá acontecer nada amanhã. Mesmo sendo famoso ou lembrado, todos aqueles que dizem o seu nome também serão esquecidos. O Jake talvez ache as batalhas do cervo fúteis porque ele enxerga as coisas como mortal. Ele sabe que não importa o que aconteça ou quando aconteça. Será vazio de significado, pois o próprio tempo engolirá o momento. A própria mutabilidade das coisas deixa tudo sob o mesmo valor. Faz com que é que eu não duvido. Eu não duvido de ter esse significado de Hora de Aventura, que a Hora de Aventura tem uma filosofia muito sinistra, cara. Quintos sejam igualmente especiais ou igualmente fúteis. Enfim, continuando. O Jake acorda no meio da noite com uma tempestade e tá feliz com ela, porque talvez seja naquele momento em que a casa desmorone e ele tenha tanto a experiência que queria. Enquanto isso, no outro lado, o Finn coloca o walkie-talkie pra tocar em uma rádio, como se fosse uma espécie de podcast feito pela narração do Jake. E várias pessoas na Terra de U começam a escutar. Vira literalmente um sucesso de rádio, tanto que eles aumentam a audiência. Nesse momento, mais uma vez, o Finn tenta acertar algo no lixo, mas ele erra. A narração continua e o Jake conta como quase tudo acabou pro coelho, mas o mesmo acabou recebendo ajuda de um bando de castores que ajudaram a reforçar a toca no meio da tempestade. Existe também essa parte onde aparece uma toucinha do mar, que não deveria estar ali, segundo o Jake, pois elas vivem apenas no mar. Só que ele diz que já ouviu histórias de antigos marinheiros que diziam que às vezes as tempestades levam elas pra longe. É o triunfo da experiência sobre as verdades de segunda mão de livros didáticos morfados. Essa parte me remete a pessoas que tiveram experiências que não estão catalogadas, por exemplo, aqueles relatos de cura. O que ele tinha falado? É o triunfo da experiência sobre as verdades de segunda mão de livros didáticos morfados. Essa parte me remete a pessoas que tiveram experiências que não estão catalogadas. Por exemplo, aqueles relatos de cura com erva. Ah, mas que passa? Que a medicina acadêmica não necessariamente apoia, mas existem pessoas que contam histórias e que realmente acreditam que aquilo deu certo. E vocês, tem alguma experiência que não foi catalogada? Ou que os livros dizem ao contrário, mas aconteceu com vocês? Assim que o Jake fala que tá seguro, aparece o cervo e começa a destruir todo o trabalho que demorou horas pra ser feito. É o fim. A toca foi destruída. Que tanto microfone, velho? Uma injustiça de nível astronômico. Mas mesmo depois dessa luta, que parecia ser o fim pro coelho, mesmo depois de ter perdido sua toca, que foi construída depois de muito trabalho, o coelho encontra uma outra forma de sair por cima, entrando dentro de um tronco de árvore. Opa! Senhoras e senhores, o coelho é invencível!
Essa fala do Jake é muito bonita, porque aqui ele mostra sua concepção do que é ser invencível. E pra ele, não é sobre matar o inimigo, já que o coelho contra o cervo não teria a menor chance, mas é sobre desprezar as ações daqueles que tentaram te dissuadir. Pois mesmo Sim. depois de destruírem a sua casa, ele deu um jeito de dar a volta por cima. E isso mostra uma alma invencível. Mas o que é ser invencível? Pra mim, o coelho foi um pouco mais que invencível. Ele foi resiliente, mostrando que não importava o que acontecia, ele iria dar a volta por cima com o rosto pleno e calmo. O coelho não se deixava perturbar com as coisas que lhe aconteciam, mas ele aceitava tudo o que lhe acontecia. Entendia que não podia mudar o que aconteceu, que o passado é passado, e olhava pro presente com os olhos abertos, aproveitando todas as oportunidades que lhe apareciam. Esse coelho nos demonstra que a filosofia é mais que palavra. Ele encarna a filosofia como ela deve ser. Toda e qualquer adversidade é apenas uma nova chance de testar o que você aprendeu diante da filosofia. Portanto, mesmo que estejam destruindo sua casa inúmeras vezes, olhe para as oportunidades do presente. Pois se você estiver preocupado com uma folha, você não vai enxergar a árvore. E se você estiver preocupado com a árvore, não vai enxergar a floresta. O coelho não ligou pro conflito. Ele simplesmente olhou pro rosto do seu adversário e disse: "Dane-se." Foi nesse momento de inspiração em que o Jake decidiu sair da parede com o pretexto de que não precisava mais ser um tijolo. E que o coelho tinha as respostas que ele precisava. Acho que por ter uma serenidade inabalável. E é nesse momento em que a casa desmorona. Quando Jake sai dela, mostrando que ele foi a causa principal do seu sonho. E talvez, se ele não estivesse ali, a casa já teria desmoronado. Mostrando que ele mesmo era a pessoa que impedia que isso acontecesse. Às vezes, a única coisa que impede que os seus sonhos se realizem é justamente você Sim. querer eles. E bem no finalzinho, até o fim acerta o walkie-talkie na lixeira. Coisa que ele tava querendo fazia tempo. Isso aqui pode não ter significado nenhum, e eu posso estar brisando muito. Mas pra mim mostra que uma história inspiradora como a do coelho pode te fazer ter mais garra pra conseguir o que você quer. Assim como o fim, no final do episódio, depois de tanto tempo tentando acertar aquelas coisas. E assim, o episódio acaba. E agora, eu encerro o vídeo, me despedindo de vocês. Foi uma boa reflexão, cara. Foi uma boa reflexão. Batalhas. Isso aí, meu amigo. Enfim, é. Foi isso o vídeo, né? Mais um vídeo de reflexão. Esse, por sorte. Amoretuário. Por sorte, desse vídeo eu não saí com uma crise existencial, ainda bem. E é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no meu canal. Se inscreva no canal do Rami que está aparecendo aqui do lado. E, meu amigo, é isso aí. Falou.